Bom, queridos, falando aqui mais uma vez para vocês, referente a Claro Box, como eu tinha prometido para vocês. Então, assim, galera, vou explicar para vocês agora se vale a pena ter a Claro Box, minha experiência com ela esses meses todinho que eu já tenho a Claro Box aqui. Galera, veja só. Você não precisa estar limpo, essas coisas aí, não precisa, tá? Às vezes pode ser que ele analise sua análise de crédito, mas geralmente tem disponível. Galera, quando você tenta fazer uma recarga, você entra no Claro Recarga. Aí lá tem nome, tem as opções da recarga e tem embaixo, Claro Box, ou se não, você pesquisa, Claro Box. Vai ter um site da Claro, entra na Claro, tá, galera? Entra na Claro. E lá você vai solicitar uma box. Lá ele vai pedir o que seu? Seu nome completo, seu CPF. Você não é obrigado a botar no seu não, você pode botar em qualquer conhecido. Seu CPF, seu nome completo, sua data de nascimento, o nome da mãe. Esses são os quatro requisitos. Depois disso, o endereço de instalação, certo? E um e-mail e o WhatsApp para contato. Geralmente ele vai mandar por e-mail. Entendeu? Foi assim que eu achei. Eu estava aqui fazendo uma recarga no meu pré-pago, apareceu embaixo. Contrate uma Claro Box. Eu cliquei. Pronto. Então, a Claro Box chegou extremamente rápido. Em questão de. Eu fiz de noite. No outro dia de manhã o cara estava ligando para mim. Nem demorou 2 dias. Ele dá um prazo de 48 horas, 72 horas. Chegou, entrou em contato com o meu WhatsApp. Leandro, aqui é do rapaz da Claro Box. Olha, veja só, já estou deslocando ao seu endereço, tal, tal, tal. Onde é que funciona? Eu fui explicando a ele. Vira à direita, vira à esquerda, você vai se encontrar com o pessoal aí que ele vai pegar o aparelho, vai fazer para cá, o resto da instalação me vira. Entendeu? Então, assim, mandei uma galera ir lá buscar, a galera se encontrou com ele, pegou o aparelho e trouxe para mim. Então, assim, galera, é muito bom o aparelho da Claro. Não é propaganda, não. Quem tem sabe o que eu tô falando. Cara, eu vou te explicar aqui. Leandro, a grade dele, como é? Eu pago R$ 84. Por que eu pago R$ 84, galera? Sai mais barato. Porque se você comprar uma tela, ou é duas, se eu não me engano, sai 60, o aplicativo sai R$ 62. Mas você pagando 84, você tem direito a ter a box e você tem dois acessos simultâneos, não é paralelo. Paralelo é o seguinte, você tem que deixar um desligado para ligar o outro. Simultâneo é todos três ao mesmo tempo, tá? Então você faz o seu cadastro na Claro, senão qualquer coisa você liga para a operadora, pede o seu cadastro, ele geralmente pede só o CPF, você entra lá minha Claro, primeira vez o cadastro, você coloca seu e-mail, coloca sua senha, coloca seu CPF, seu e-mail e faz o seu cadastro. É super rápido, não tem segredo. Fez isso aí, esse é o seu login de acesso da minha Claro, entendeu? Se você já tem login na minha Claro, é o mesmo que vai validar para você. Se você já tem o login da minha Claro com seus pré-pagos, vai ser o mesmo que vai servir para os pós-pagos também. Então, galera, eles já entraram em contato comigo e eu desculpa, eu fiz um unboxing para vocês na época. Vocês seguiram, perseguiram, viram o nosso canal. E eu vou falar para vocês a questão da grade. Leandro, como é a grade dele? É o que você sempre pergunta aqui. Galera, a grade tem os ESPN completo. A grade tem vários canais que não tem na Claro Satélite. Canais diferentes aqui. E é de graça, não paga nada. Já vem, já está liberado. Os únicos canais que não vem liberado. Tá? Mas sempre eles deixam, eles deixam mais liberado no Claro TV aqui do que nos como é que se diz? Como é que a gente fala, galera? Nos pré-pago. É os Telecine, cara. Os Telecine eles sempre deixam disponível aqui. Então, assim, queridos, vou explicar para vocês aqui o que eu acho bom nele. Por exemplo, tá aparecendo nesse presente momento aqui, Largados e Pelados, Brasil. Eu clico aqui, galera. Ah, não, deixa eu voltar. Depois eu vou chegar nisso aqui, galera. Eu vou falar primeiramente aqui da grade. Então, assim, galera, vamos falar da grade. Perdão, me perdoe mesmo, que é muita coisa na cabeça. A grade dos ESPN. Vocês curtem o ESPN? Vem todos liberados. Todos liberados. O sistema roda travando? Lisaço. Lisaço. O Sport TV, todos. E o 2 ao 4K. Ele vem em 4K. Algumas transmissões. Nem se preocupe que o seu aparelho, se tiver uma televisão 4K e se você tiver no cabo 2.1, pode ficar tranquilo que quando for uma transmissão em 4K, sua televisão vai receber a transmissão em 4K. Pode ficar tranquilo, você só precisa ter uma internetzinha. Não
precisa ser muito rápida, não. Ele já dá conta do recado, entendeu? Eu já trabalhei com 5 MB aqui de teste e ele rodou sem nenhum problema, entendeu? Então, galera, a transmissão é extremamente rápida, a questão de troca de canal. Trocou, abriu, parece um satélite. Trocou, abriu. Eu já cheguei a fazer vídeo pra vocês aí, vocês já viram. Entendeu? Até lá no meu... No meu coisa tem, no meu canal. Acho que, não sei se o WhatsApp já apagou. Entendeu? Que às vezes eles apagam com o tempo, né? Que fica lá as postagens, eles apagam o vídeo porque consome, eu acho que, a nuvem deles lá. Mas assim, galera, eu estou extremamente satisfeito com a Claro Box por um valor simbólico. Num valor simbólico, galera, eu tenho a Claro TV aqui no quarto. Eu tenho a Claro TV nessa televisão LG. Eu tenho a Claro TV no celular. Eu tenho a Claro TV no tablet. Eu tenho um tablet aqui de 10 polegadas. 10.1, é 10.5, alguma coisa assim. Lá no meu Amazon Fire TV Stick também eu deixo o login, o acesso lá. E os canais funcionam, galera, os aplicativos funcionam tranquilo. Então fica rodando aqui, fica rodando na sala se eu quiser ao mesmo tempo. Se eu quiser botar ali no quarto da minha filha também roda. Quer dizer, muito bom. E a maioria das Smart TV agora, TCL, que até hoje está viva aqui, já faz mais, vai fazer coisa, daqui a pouco faz 2 anos. E a Claro, e aqui a LG, ela já vem com a Claro TV+. Então você bota só o seu login da minha Claro nela e ela vai reconhecer ali o seu contrato. Então ela vai liberar ali os seus canais. Então, vamos para outra coisa também. A Claro tem voz, Leandro? Tem. Quem disse que a Claro não tem? Você acha que é só alternativa? Tem voz, sim. Uma coisa boa que eu gosto aqui, para falar para vocês, que eu já falei da Grade, né? A Grade só não tem os Telecine, os HBO e o Combate. Aí você pode comprar por fora. E tudo que você quiser comprar, você pode cancelar a qualquer momento. Você compra pelo próprio aparelho mesmo. Você comprou, vem na sua fatura. Entendeu? Comprou ali, vem na sua fatura. Então, assim... Tudo é extremamente automático, entendeu? Tem a Alexa, tem a Claro, tem 2 comandos de voz ali para o aparelho. O que eu gosto dele, galera, é do teclado luminoso. Ele tá até aqui na cama, isso aqui luminoso dele. Caso você esteja no escuro, você diz assim, só bota assim, Claro, canal tal, ele já pega. Canal tal, não fez, não ficou, previsão do tempo, como é que você tá, não. Canal tal, ele, puf, já muda. Eu nem preciso estar pesquisando qual é o canal que tem aqui, entendeu? Os canais de esporte, galera, sem ser Premier e... Eu não sei os outros. Mas tem todos aqui, ESPN, Sport TV, que eu testei aqui. Todos, não tem exceção. Todos, entendeu? Por R$84, para quem tem essa condição, né? R$84, tu tem um aparelho aqui que vai rodar liso, sem dor de cabeça, e não vai ser abandonado, porque tu gastar 1.000... E tu pegar um aparelho aqui, paga 80 e pouco reais. Pode ver que, eu acho que depende da condição de cada um, se é mais viável, porque você usa o serviço de streaming não só nele, e em 2 televisão. Vamos falar aqui do VOD. Exemplo. Lagados e Pelados. Veja o que é bom desse aparelho. Eu já cheguei para mostrar para vocês. Se vocês quiserem, ou alguém, ou vocês estiverem assistindo aí, e alguém chegar e chamar, você fez um... chamou... algum vizinho seu, ou você vai ter que fazer alguma coisa, cara, tu só vai apertar aqui. Você tá vendo? Só vai apertar aqui, ó. Pausa na hora. Na hora, pausa. É instantâneo, galera. Apertou aqui, ele já pausou. Pronto, aqui já ficou pausado. Ó, vou mostrar ali pra vocês, ó. Ó, pausou. Ó, aperta de novo, ó. Ó, o movimento. Ó. Tá vendo? Não precisa de pendrive, não precisa de nada. Pronto, já fica aqui, rodando. Ah, Leandro, mais Lagado e Pelado. Beleza, mas eu quero assistir antes dele. Oxê, só você clicar, meio, aparece aqui o canal, você vira para o lado. Você bota o esquerdo, ele vai mostrar. E outra coisa, não tem Lagado e Pelado do Brasil? Vamos supor que Lagado e Pelado do Brasil está na primeira temporada. Aí você vai, aqui embaixo tem Lagado e Pelado, você clica em mais informações. E mais informações você faz assim, ó. Gravar. Todas essas temporadas, cara, ele grava tudo automático, tu não mexe em nada. Quando tu vê lá no teu histórico, tá lá, minhas gravações, tá tudo lá, cara, pra tu lá ver a temporada 1, 2, 3, 4, 5, aqui tiver. A mesma coisa, eu assisto aqui no Discovery Science, como funciona o universo. Cara, às vezes eu clico em cima e já aparece mais informação. Aí quando você clica ali, você tem o VOD do Discovery Science On Demand. Aí aparece aqui, como funciona o universo? Você clica lá, aparece já embaixo, os capítulos todinho daquela temporada. Então tu já clica ali, não precisa nem se aperrear, já clica e assiste. Se quiser gravar para tu grava, se não quiser. Agora tu tem 700, 900 horas de nuvem.
Então é muito tempo para tu gravar muitos episódios, galera. Entendeu? Dá para tu gravar 900 episódios. Entendeu? Então é muita coisa. E não precisa pagar nada. Entendeu? Então tem essa vantagem, galera. Estabilidade. É, se caso a box der algum problema, tu não perde o teu dinheiro. Ah, claro, te manda um técnico. Um técnico não, manda um... Ela vai conversar contigo. Cara, o atendimento eu achei legal. O atendimento dessa parte da Claro eu achei legal. Elas que me ajudaram. Eu tive um problema aqui que só tinha dois números errados, que o cara cadastrou lá. É, eles ligaram pra mim, cara. Atendimento show de bola. Cara, você tá pagando, né? Faz-me rir, o atendimento tem que ser bom. Resolveram na hora, já liberou o acesso, reforço de sinal. Cara, extremamente rápido. Essa parte aí, é claro, tá de parabéns. Então, mandou pra mim aqui o aparelho. É, funcionando até agora, não tenho dor de cabeça. Vai vir agora uma nova interface, vai vir com o YouTube agora, que o YouTube não tinha. Ah, Leandro, mas eles têm aplicativo para você usar? Tem, tem HBO Max, tem Netflix, tem diversos aplicativos. E também você escuta as rádios, a mesma rádio que você escuta no satélite, tem um aplicativo aqui de rádios, que é as mesmas, que está tocando lá, aqui. Entendeu? Então vamos supor que você gosta de... Você, exemplo, os canais da Globo, tem desenho. Na hora tá passando desenho que você não tá gostando. Mas aparece ali o que passa na Globo. E o que você clicar, vai aparecer as temporadas. Exemplo, minha filha gosta muito da Ladybug. Pronto, vai lá, ó, Ladybug, aparece os desenhos de lado. Aparece Peppa Pig, Ladybug, Kids. Você entra no modo Kids. Lá, cara, tem todos os filmes, episódio, temporada, tá tudo ali. Tudo pra tu. E paga, galera? Não. Gratuito. Só clicar em assistir. Tudo extremamente gratuito. Eu fiz aqui, galera, umas loucuras. Eu não vou dizer nem qual é o meu cadastro, mas... Eu fiz uma loucura aqui, galera, de pegar... Saiu um filme novo e eu... Pão em cima. Antes de ser lançado, você paga uma taxa. Tava lá. É, Mavic, não tem um desenho da Mavic. Acho que muita gente já chegou a assistir, mas... Eu gosto de computação gráfica. Então, cliquei na Mavic para minha filha, a gente assistir todo mundo junto, que a gente já tinha visto o trailer. Então, eu gosto muito também de animação gráfica. Vamos assistir aqui com a família, final de semana. Cliquei lá, pagar. Já fiz isso umas duas ou três vezes. Galera, nem chegou na fatura. Até hoje. Toda vez a fatura chega lá, R$84,60, R$84,50, alguma coisa assim. Então, assim, galera, para mim é satisfatório. Um aparelho que não vai te dar dor de cabeça, tu grava o que tu quiser, tu pode pausar, tu pode voltar, tu pode adiantar. Tá assistindo um futebol, quer ver a cena de novo, é só clicar em replay, volta de novo assim, alguns segundos. Cara, é coisa que nem as marcas faz isso, só faz isso quando vence, quando passa disso aí, entendeu? Então assim, eu acho legal, galera, cada um tem seu gosto, tanto é que ela tem essa opção, ó, de vocês voltar alguns segundos. Isso aqui é como se fosse o modo replay, ó, entendeu? E se você quiser gravar, galera, quando você aperta REC, por exemplo, tá passando aqui Lagado e Pelado do Brasil, quando você aperta a tecla REC, a primeira coisa que ele vai te perguntar é: você quer gravar só esse episódio ou todas as temporadas, entendeu? Então tem essas coisas também, galera. Aqui, ó, vou dar um exemplo, né? É, cliquei agora, tá mostrando aqui. É, assistir do início. Se você, claro, pronto, é uma coisa também boa, galera. Se tu tá, tu chegou agora. Aí, pô, tá passando Lagado e Pelado, velho, eu gosto. Jefferson é um amigo, gosta muito disso. Você bota assistir do início. Já volta na hora, já tá passando aqui, já tá do início. Aí aqui do lado tem mais opções. Aí tem assistir agora, áudio e legenda, que também você pode botar para inglês e para português. Lembrando que ele tem esse detalhe também, certo? Deixa eu só botar aqui. Mais opções, áudio e legenda, mais informação. Assistir, buscar reprise. Quando você bota buscar reprise, ele vai mostrar se já apareceu. Ó, temporada 1, episódio 4. No mais informação, galera, tem gravar todos os episódios dessa temporada. Ó. Assistir do começo, aí você bota mais opções, entendeu? Aí tem mais opções para assistir. Aí você bota aqui, gravar, elenco e equipe, recomendações. Aí aqui você vem em episódios. Aí aqui já tem, ó, vê. Não é mentira minha, não. Olha as temporadas disponíveis. Temporada 1, temporada 2, temporada 3. Como é que eu faço para assistir, galera? É só clicar aqui, ó. Tá vendo aqui? Você só clica aqui, ó. Clicou aqui, ó. As temporadas aqui, ó. É de graça, meu filho. Você gosta de documentário? Já que não tem no VOD... Aqui, meu filho, temporada 1. Você clica aqui, já tá aqui, ó. 55 minutos. Clicou? Olha aqui, ó. Assistindo o começo, ó. De graça, ó. Não tá pedindo pra pagar, não, ó. De
Graça. Por R$ 84, galera, que o cara não dá nem para comprar pão em algum lugar. O pão, dois pão já é R$ 100. Mais duas telas. Então, cara, eu tô muito satisfeito. Muito satisfeito mesmo. Vou ser bem sincero, por isso que ela tá aqui, senão ela não tava. Senão ela não tava. Isso é o futuro. E realmente, a Claro tá melhor do que um sistema via alternativa. Primeiro que trava, aqui já não trava. Entendeu? E você pode assistir os episódios. Eu entro no Discovery Science, cara, os episódios do como funciona o universo na minha cara ali, ó. Cara, assista aí, Leandro. Você acaba aí, ó. Morra aí se acabando. Assiste. Cara, às vezes quando eu tô de folga sábado e domingo, eu fico assistindo de me acabar. Como funciona. Pega até no sono de tanto como funciona o universo. Cara, eu gosto demais. Tá ali, ó. Funcionando. Quem tem a Claro Box sabe o que eu tô falando. E daqui a um dia vai sair a atualização aí para o YouTube e a nova interface, que a minha ainda tá na versão Claro Beta. Entendeu? E entra automaticamente. Beleza?